realmente ficou maravilhoso. Bom, eu acho que está faltando algumas coisinhas. Eu vou pegar a minha caixinha de ferramentas. Vamos ver o que você está precisando. Começar, acho que a gente pode usar um prego bem pequenininho assim, e a gente vai ajustar aqui um pouquinho. E aqui também. E aqui. Eu acho que estamos um pouquinho, está um pouquinho torto. Acho que precisaremos ajustar você mais um pouquinho. Vamos ver. Você tá um pouquinho torto. A gente vai te ajustar já já. E olha aqui falando como um boneco de madeira. Será que eu tô ficando louca? Ai, é que são tantas horas trabalhando sozinha. Eu acho que... acho que tudo bem, né? Eu acho que eu não estou falando sozinha. Eu acho que na verdade você pode me entender. Acho que agora eu aceitei. Vamos ver. Bom, agora, como eu quero que você seja perfeito, eu vou te analisar
estamos fora de lugar. A gente vai ter que tirá-los. Acho que só isso de pregos. Agora eu vou descovar para tirar todo o excesso de pó e sujeira que ficou. Lindo, lindo, lindo. Bom, eu acho que agora a única coisa que falta é uma corzinha. É, a gente não vai deixar você assim, sem cor. Não, a gente vai pôr uma corzinha aí. Bom, eu vou usar esse meu jogo de pincéis. E essas tintas de madeira que eu comprei, olha que lindas as cores. Começar então pelo seu rosto. Eu vou usar o pincel maior e a gente vai começar. Thank you.
estou impressionada comigo mesma. Você está ficando uma obra de arte. Bom. Agora eu vou usar um pincel bem fininho para fazer os detalhes. Vou deixá-lo aqui para você poder secar e eu vou dormir, porque foi um dia intenso de trabalho. Mas olha, valeu a pena. Você realmente está muito lindo. Bom, então até amanhã. Vê se não sai daí, hein? Claro que você não vai sair, você não é de verdade.